Fogos de artifício com barulho estridente serão proibidos no estado de Rondônia. Enquanto para uns a comemoração com fogos de artifício é um verdadeiro show, para pessoas com sensibilidade ou hipersensibilidade auditiva, o barulho é uma tortura. A mãe do João Miguel sofre junto quando isso acontece. Ele se sente assustado, ele entra em crise, ele chora bastante. Se eu não estiver próxima com ele no quarto, ele sai me procurando. Aí eu tenho que ficar com ele abraçada e tampando o ouvido dele também. Ele só consegue se acalmar depois que acaba todos os barulhos. Ele fica bem mesmo desregulado e com medo. Além de autistas, a queima de fogos de artifício incomoda também bebês, idosos, pessoas com deficiência e animais. Esta psicóloga destaca que, em crianças com espectro autista, o barulho da queima causa uma desregulagem de comportamentos e emoções. Esse barulho que chega nessas crianças é oito vezes maior do que o que a gente acaba tendo. A gente acaba sentindo nós, os ditos normais, né? Elas têm o comportamento, eles acabam se desregulando, né? Eles se desregulam e acabam causando problema, né? Causando problema, querendo que os pais voltem para casa antes do tempo. Então, esse problema acaba vindo para as famílias, né? Para ajudar a reduzir esse incômodo, a especialista orienta. Precisa ser falado para essas crianças antes de sair, o que vai fazer? Olha, nós vamos para a festa, é alegria, é festividade, vai ter fogos, vai ter barulho. Então, assim, mas é legal, é uma festa. Então, vamos para essa festa avisar, antecipar. Recentemente, a Assembleia Legislativa de Rondônia aprovou uma lei que proíbe a soltura de fogos de artifício e de artefatos pirotécnicos com estampido. A proibição vale para todo o estado e a lei também vale para ambientes abertos e fechados, locais públicos e privados. O projeto de lei segue para sanção pelo governador do estado. É aquele fogos de artifício que quando solta tem um barulho como se fosse um tiro de arma de fogo, né? É possível usar os fogos de artifício? Claro, aquele com luzes, né? Com iluminação e que não vem prejudicar as pessoas. Nós temos dentro de casa várias pessoas, em especial aqui na capital, várias pessoas com hipersensibilidade auditiva. E essas pessoas precisam ser respeitadas. Tenho certeza que a Assembleia Legislativa, atendendo o que nós apresentamos para ela, ela volta o seu olhar para as pessoas.